arte. Fabiola, que história é essa do famoso que tá vendendo o lustre da sala pra pagar uma dívida? Que passada com essa história, gente. É mesmo? É um belo lustre, hein? Sabe quanto custa? É 30 mil reais o esse quê? Lustre. É belo ou não é? É belo, é belo. O lustre é belo, mas o dono do lustre não é. Não? Não, o nome dele é Belo, mas ele não é Belo. Ah, é o Belo? É o Belo! É o Belo! É o Belo! Que história é essa do lustre, Fabiola? Olha só, a Justiça do Rio mandou leiloar o lustre, né? É, nesse lustre de cristal, né? No valor de 30 mil reais pra pagar uma dívida. É, agora, a partir do dia 29 de maio, vai rolar um leilão, vai acontecer um leilão pra poder leiloar esse lustre. E é uma dívida de quase 34 mil reais que ele tem com o compositor e produtor musical Evaldo Santos. Quem deu essa notícia foi o Jornal Globo, na coluna do Anselmo Góes. Olha! Enquanto isso, hoje... Tá vendo essa foto aí que vocês estão vendo agora? Hoje, enquanto saiu essa notícia no Jornal lá do Rio, Graciane Barbosa publicou essa foto ostentando um carrão, querendo dizer que tá tudo bem. Põe de novo aquela foto dela com o carrão. Olha lá. Boa, sem dívida esse nenhuma. Esse carro eu acho que é uma BMW, hein? Será que ela uma X6? Catarina Manja, você sabe, como que vocês, homens, conseguem saber que marca é um carro olhando uma roda e um lado do carro? É bom. Lustre do Belo, o belo lustre do Belo. Vai ser leiloado pra pagar uma dívida. Uma dívida, é. O lustre é avaliado em 30 mil reais. Mas que lustre caro, hein? Eu quero dar um lance, acho. Quanto você vai dar? Ju, quanto você acha que eu dou, Juju? Vai. Uns 5, mais ou menos. Ai, meu dedo! Ai, desculpa! Eu não vi! Vai, bate aí. Quanto é vermelho. Vai, bate aí. 5 reais. 5 reais? É o que eu tenho. Gente, o cara paga 30 mil num lustre. Eu fui comprar um soquete outro dia na lojinha de material pra construção. Sim. Quanto? 12 reais o soquete, achei caro. Caríssimo, 12 reais o soquete. Meu caríssimo. Deus do céu. Bom, a Judite quer vender o lustre da casa dela. Eu também quero. Toma aí. Esse aqui é o lustre da tua casa? Caro, hein? Paguei caro. Parece esse um chapéu. Esse é o famoso... Não, parece um pinico, né? É um lustre pinico. Não, e tem um detalhe. Tá olha, quebrado olha... ainda, ó. Não, é só amarrado. Botino, olha a imundice dele. Não é não, meu. Quer saber? Eu vou limpar a mão em você. Eu vou limpar a mão em você. Ai, tá muito sujo. Olha o soquete que eu tava precisando ia pagar 12 e ganhei. Aí.